E aí pessoal, aqui é o Otomeri, bem-vindos galera a mais um jogo rápido aqui no canal. Dessa vez, galera, um joguinho que parece bastante com Raft. Vocês lembram daquele jogo que eu trouxe pro canal uns meses atrás? Só que esse aqui, galera, é um pouco mais bonitinho, um pouco mais kawaii. É um jogo 2D, meio que em voxel, né? Onde a gente vai cuidar, né, do último casal na Terra. E eles, tá, basicamente, é um jogo bem simples, tá? Por enquanto, tá em alfa, alfa, alfa. E é um jogo onde basicamente a gente tem que sobreviver. Ver, né, ter um tubarão para atacar a gente, e a gente só tem algumas sementes de árvore de limão, e é claro, a nossa varinha de pescar. Bora jogar um pouquinho, galera. Vai ser um jogo rápido, porque o jogo, no momento, ele tem pouco conteúdo, mas eu acredito que à medida que ele for trazendo mais conteúdo, eu vá trazendo mais vídeos para vocês, ou até mesmo se vocês quiserem mais vídeos aí, dependendo como é que vai ser o feedback, né? Porque é um jogo que eu tô vendo bastante potencial, eu gostei bastante dele. Bom, a gente vai começar cortando a nossa árvore aqui, e nós vamos, com a árvore, a gente vai ter madeira. Com a madeira, a gente vai construir mais um pedacinho aqui da nossa balsa. E a gente vai fazer mais uma árvore de limão. Na verdade, vai fazer mais três árvores de limão. A gente precisa de muita madeira nesse jogo, porque tudo que a gente precisa, o único recurso que a gente tem para construir é madeira. E aqui nós temos os limões, os peixes, e isso aqui eu acho que é quando a gente assa o peixe no campfire, a gente vai ter esse churrasquinho de peixe aqui, né? A árvore, você pode cortar ela em várias etapas. Se você esperar até ela ficar crescidinha com um coquinho, que é esse aqui, ela tira 80 de madeira, o que é muito bom. Antes ela tira 50, se não me engano, e eu não tentei pegar uma árvore no estágio inicial ainda. Vou colocar um fishing rod aqui e colocar mais árvore de limão. Só pra gente continuar a ter mais madeira, né, e poder construir. De vez em quando o tubarão ele vem atacar e a gente pode bater nele para evitar que ele destrua completamente um quadradinho da nossa balsa. Só que ele ainda vai deixar destruído. Eu acho que se ele atacar duas vezes o mesmo quadradinho, a gente tá meio que lascado. Toda vez que a gente espera uma árvore crescer também completamente, e corta ela, a gente pega alguns limões, eu acho. Não sei se é um limão. Ó, o tubarão tá aqui, vamos atacar. Ó, três limões. Charcuí, mas vamos bater nele, bora bater, bora bater. Beleza, ele arrancou um pedaço dali da madeira. Mas se a gente fizer direitinho aqui e expandir, ele não vai poder mais atacar esse lado. Então a gente vai expandir aqui e pra cá também. Ó, atacou, vai atacar de novo, velho, no mesmo lugar, vai destruir aquela parte ali. Ó, destruiu, então infelizmente a gente vai ter que pegar, fazer um negócio aqui. E eu vou pegar mais madeira, mais árvores. Nós só somos dois, né? Nós somos, obviamente, um casal. Vou fazer um campfire aqui, pra gente poder assar os peixinhos. Então, assim, nós somos só dois, então não tem como a gente fazer muita coisa, né? Muito rápido. Meu cabelo tem um negócio estranho aqui desse lado. É sempre engraçado olhar essa webcam porque ela é trocada. Por exemplo, se eu aponto pro lado de lá, que eu tô apontando pra minha direita. Que é esse lado de cá, mas pra vocês fica trocado, né? Bora pegar aqui madeira, pega outra madeira também. E pega, ó, toda vez que a gente corta madeira, a gente pega limão, né? E é interessante eles terem colocado limão, porque pra você não morrer numa situação dessa, você tem que comer algo que tenha vitamina C, né? Laranja, limão, senão dá escorbuto, que é a falta de vitamina C no organismo. Então é interessante eles terem escolhido limão, que é uma escolha assim bem apropriada, né, para uma situação dessa. Vamos continuar fazendo lemon tree. Você vê que por enquanto não tem muita coisa para a gente construir, mas só realmente expandir nosso raft. Seria bem legal se a gente pudesse. Tem outro negócio aqui que eu não sei o que que é. Eu acho que esse 20 é do raft. Vamos ver. 20 é do raft, 20 lemon tree, 80 e 100. Eu acho que é só questão da. Do. Eu só preciso clicar uma vez, não preciso ficar clicando, não. Só a questão do alinhamento que tá errado aqui, né? Mas isso é como eu disse, né? Esperado, porque o jogo tá bem alfa mesmo, tem pouco conteúdo. E ó, a vidinha dele está relativamente baixa. Eu acho que esse espetinho aqui, ele é um pouco mais nutritivo, restaura um pouco mais da vida deles do que o limão e a. Ó, ele tá completo aqui. Bem. E eu acho também que ele come primeiro o espeto, depois o limão. Por exemplo, se tiver um espeto lá pronto, e quando ele comer, ele vai comer o limãozinho, né? Então, enquanto isso, a menininha vem aqui cortar um pouco da nossa madeirite.
Corta ali também. Nós temos umas áreas aqui que estão meio destruídas, né? Vamos lá, vamos ter que expandir. Apesar de que essa área aqui eu não me importo tanto, mas essa aqui eu meio que importo porque já tá mais no centro da raft, né? Vamos lá, vamos expandir bastante. Porque a gente tem madeira, né? Pra isso, e aí eu vou continuar cortando mais, mais madeira, né? Inclusive, seria bom, depois que vocês construírem, ter uma pessoa construindo e uma pessoa cozinhando, né? Assando. Ah, eu preciso de peixe. Por isso que não tem ninguém assando coisa aqui, porque não tem peixe pra gente assar. Beleza, arranca isso aí. Depois coloca mais algumas lemon trees na parte interna aqui da balsa. Só pra evitar que o tubarão destrua alguma árvore aí indesejavelmente, né? Destrua só essas coisinhas aqui que vão ser nosso buffer. Se ele destruir, a gente simplesmente larga, deixa ele destruindo. E aí depois volta lá e reconstrói, né? Principalmente se a gente estiver muito ocupado. Vamos lá? Trabalha ali, por favor. Isso, fazendo mais um peixe assado. Nós temos 26 limões. Vamos lá. Beleza, arranca. Sempre bom, né? Esperar. Ó, o tubarão vai atacar aqui. Eu vou deixar ele atacar. Muito engraçado. E é um tubarão martelo, né? De todos os tubarões, eles escolheram um tubarão martelo. Vou deixar ele atacar lá, porque assim a gente simplesmente pode refazer. Como eu disse, cada árvore crescida dá 80 de madeira, então fica bem tranquilo, né? E vocês veem que o jogo já, por exemplo, aqui, ó, já não tem uma dificuldade muito grande, né? Porque realmente está bem limitado aí em questão do conteúdo. Mas eu gostei bastante, eu acho que vai ter futuro, sabe? Principalmente se as atualizações forem frequentes, o que eu gostaria que fossem. Que aí eu vou trazendo conteúdo para vocês sempre que atualizar. Lembrando, galera, o jogo é grátis. Acho que eu não falei no começo, né? Mas o jogo é grátis. Se você quiser baixar, o link vai estar na descrição aí do itch.io para vocês pegarem o jogo lá. Vocês podem fazer uma doação pro desenvolvedor, né? Para ele ser encorajado a continuar fazendo mais conteúdo, né? Bora pescar aqui mais um pouquinho, fazer mais um coisinha. Esse carinha tá comendo um limão. E os tubarões virão, né? Vamos deixar o negócio um pouquinho bonito agora. Porque a gente não precisa mais de tanto recurso, né? Opa, dá pra construir aqui em cima. Que legal. Vou deixar umas duas arvorezinhas aí. Vamos colocar uma arvorezinha de cá também. Só pra deixar um pouco cenário, né? Vai ser bem legal, acho que quando a gente puder construir umas cabaninhas, construir, sei lá, um arpão pra defender do tubarão. Deve ter algumas coisas legais que a gente vai poder fazer no game, né? E claro, nesse tipo de jogo também, lá na itch.io, vocês podem sugerir recursos pro desenvolvedor. Por exemplo, eu gostaria... Tem que ser em inglês, né? Claro. Mas eu gostaria que tivesse, por exemplo, uma cabaninha para eles dormirem, ou por exemplo, já que eles são um casal, para eles fazerem filhos e aí eventualmente ter mais pessoas na nossa balsa, expandindo e ter mais coisa para fazer, né? Sempre são recomendações boas, né? Bom, galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, porque primeiro, né, jogo rápido, a ideia é ser um vídeo rápido, e segundo, o jogo realmente não tem muito conteúdo por enquanto, mas eu gostei o suficiente para poder fazer um pouco de conteúdo para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado também. Se você conhecer alguém que conhece, que gosta de um jogo simplesinho desse aqui, compartilha esse vídeo, dá o link para eles aí, e é claro, fica à espera de mais atualizações do game, onde eu vou trazer mais vídeos, beleza, galera? Muito obrigado por assistir, e até outros episódios possíveis aí de... Pure Wood, Last Wood. Last Wood é o nome do jogo. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like aí, considere se inscrever se você ainda não é inscrito. Dá uma olhadinha nesses dois vídeos recomendados pra você aqui na direita. Até a próxima e falou!